Bora. Só na narda? Fiz tasnia na narda? Qual o diferença entre o tarbushin? Eu já vi o filme. Eu já vi o filme. Sim. Televisão, mamãe. Já vi. Qual o diferença entre o tarbushin? Não sei. Você vai dizer antes? كده مشغول هو يلا اتفرجوا مع المكنة طيب حيث تصنع الطرابيش